muito satisfeita de ver vocês. Estou com saudade da igreja, saudade dos meus irmãos. Estou com muita vontade de ir à igreja, mas eu não posso, porque eu sou de risco. Então eu tenho que esperar para poder aparecer. Mas mando um abraço para todos e agradeço a presença de vocês aqui. Pai do Senhor, igreja, eu estou feliz porque o meu irmão está aqui na minha calçada conversando comigo, orando ao Senhor. Eu agradeço muito a Deus pela minha vida, que Deus está fazendo na minha vida, que eu estou sentindo que eu estou melhor, graças a Deus. Glória a Deus. Estou tomando meus remédios, minhas injeções e estou ficando melhor. Estou menos cansado do que eu estava. Eu não aguento muito ainda andar, não. Vou andar, eu fico cansado, sinto muita dor nas pernas, mas de repente ela vai embora, entendeu? Mas eu agradeço a Deus pelo meus irmãos estar aqui. Amém. E peço a Deus que um dia eu vou voltar ainda para a igreja. Amém. Em nome de Jesus. Jesus. Quero assistir o culto. Eu estou com saudade. Pai do Senhor, irmãos, nós queremos agradecer todos os irmãos que têm orado por nós. Graças a Deus nós estamos bem. O Senhor tem cuidado de nós, tem cuidado da Ruth. Fala um pouquinho. Fala, amor, um pouquinho. Quero agradecer também à igreja, né, por ter orado, né, que Deus tem provido em nossas vidas, né? Tudo aconteceu tão rápido e o Senhor assim encaminhou todas as coisas, né? Os médicos, né? Colocou pessoas no caminho da gente para poder nos abençoar, a respeito dos exames e tudo. E eu sei que tudo isso é resposta de oração da igreja, né? Porque a gente tem muita gente, pessoas que não dá muita importância assim na oração, mas se os irmãos soubessem como a oração nos fortalece, e quando a gente passa por um momento assim tão difícil, às vezes a gente nem tem força para orar. Mas a gente se sente fortalecido pela oração dos nossos irmãos. Então, eu quero agradecer a igreja, todos os irmãos. Muito obrigado mesmo, de coração. Abraço. Deus abençoe. Deus abençoe. Até breve, hein? Nós vamos estar juntos. Em nome de Jesus. Eu quero dizer que a nossa igreja, por tudo que ela tem, a gente vê que ela tem feito, não só na nossa vida, mas na vida de outras pessoas, nós podemos dizer que a nossa igreja, ela não é uma igreja somente, mas ela é uma agência de Deus aqui na Terra. Aleluia. Em nome de Jesus. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Peniel é uma família que a gente nos conquistou e nós conquistamos também, né? Ela nos conquistou há muito tempo atrás através do nosso pastor Luiz Antônio. E depois que a gente veio para cá em 97, outros irmãos foram chegando, né? Agregando a essa família, e nós temos vocês aqui, que não é do tempo que nós viemos para cá, né? E nos abençoando tanto. E Peniel é uma bênção para nós. E a gente sente saudade de estar junto. Eu amo meus irmãos todos. E todos os dias de manhã, quando a gente ora, a gente tem orado pela nossa liderança. E a gente vê que Deus tem abençoado, que Deus tem ministrado aos corações dos nossos líderes para ministrar para o povo. Então, o que a gente agradece muito a Deus por Peniel e pelos nossos pastores, por cada um de vocês que compõe essa igreja. Vocês são nossa família. Amém.